grandes provações tens passado e momentos tens chorado. Cante comigo. Sem ninguém pra conversar, sem poder se levantar e reagir. Quando alguém te fere com palavras que machucam o coração, as lágrimas dos olhos vai. Ergue a sua voz e clame ao Senhor e Ele ouvirá o seu clamor. Pra que temer se Cristo está contigo, se Ele é teu amigo? Pra que se abater? Jesus te consola, teu sorriso então renasce ao nascer da alvorada. Vai. Ergue a sua voz e clame ao Senhor. Assim desse
desse jeito. Ninguém é perfeito. Jesus, Jesus. Ama quem? Ama você.